Opa, ô Márcio. Seguinte, cara, já tirei aqui, ó, da bomba injetora, tá? Tá aqui a peça, ó. Olha o estado disso aqui, ó. Ó, as molinhas tudo enferrujado, ó. Aqui. Deixa eu focar ali, ó. Viu? As molinhas tudo enferrujado, cara. Isso aqui não. Isso daqui vem lá do tanque, ó. Vem lá do tanque. Olha o copinho que eu te falei que tava, tá sujo, ó. Olha isso aqui. Ó, isso aqui foi botado novo, ó. Olha o estado disso daí, ó. Como é que o diesel vai passar aqui por dentro? Por isso que ele apaga, ó. Ele trabalha bem um tempo e depois apaga, ó. Aí. Tem que um. O Neno disse que limpou o tanque, mas não acredito não, porque olha a borra que tem aqui. Aí, isso aqui é tipo um tecido desmanchado dentro, ó. Uma coisa assim dentro desse tanque, cara. Aí, ó. Por isso que às vezes ele trabalha bem. Olha isso aqui. Ó, ele trabalha bem e ele apaga, por causa do quê? Não passa, né? Ele tem que passar dentro desse filtrinho aqui. Aí, ó. Ah. Então é o seguinte, aqui tem esses reparos aqui, ó. Ó. Diz que as molas são bem. Olha a diferença das molas quando ela tá boa. Deixa eu focar aqui. Ali, ó. Tá tudo enferrujado essas molinhas. E agora eu vou ter que levar lá pra oficina pra fazer o assentamento daquelas sedes de válvula ali, ó. Fazer aquele assentamento daquelas sedes ali, tá? E é o seguinte, cara, também eu tenho que ver contigo, porque assim, ó, eu liguei ele funcionou beleza, tá? Aí depois eu desliguei ele, fui bater, só deu barulho de automático de novo, só fez tec, tec, tá? Aí depois eu vou trazer, eu vou lá na oficina agora, fazer isso aqui, aí vou trazer o aparelho e vou medir a bateria, tá? Pra ver se não é bateria fraca. Se não for. Aí tu já sabe, né, que tá com problema no arranque de novo. Beleza?